Brasil principia na Bahia, na Bahia. Aonde foi que Jesus pregou sua filosofia? Na Bahia, na Bahia. Todo santo dia nasce um samba na Bahia. Samba tem feitiço, todo mundo sabe disso. Aonde é que o nosso grande Brasil principia? Na Bahia, na Bahia. Aonde foi que Jesus pregou sua filosofia? Na Bahia, na Bahia. A minha Bahia forneceu a